Então, dá um bom dia mais formal a todos agora, né? Por enquanto a gente estava no arranjo aí da organização. Para quem não me conhece, sou a professora Maria Ângela, sou atual pró-reitora de pesquisa e relações institucionais do ITA, coordenadora adjunta do projeto alvo desse webinário, né? Dou apoio ao professor Cláudio Jorge, que é o coordenador técnico. A gente vai desenvolver então o webinário, né, durante o dia de hoje, com várias sessões, né, conforme vocês já receberam a programação. Então, o webinário é uma iniciativa do ITA, em conjunto com a SAC. Do ITA, né, a iniciativa é derivada de um evento que a gente tem mensal, que se chama Inova ITA, promovido aqui pela Pró-Reitoria, na temática de inovação, e que vem criando força e várias ramificações aí durante o ano de 2021. É o primeiro evento realizado visando a apresentação de projetos, né? E vamos ter outros em sequência, né? Mas esse a gente vai divulgar conforme a programação for acontecendo. O projeto, né, que vai ser alvo do webinário é resultado de uma parceria estabelecida entre o ITA e a SAC, do Ministério de Infraestrutura, e começou em 2018, né? Os outros workshops de discussão a gente fez de maneira presencial, e esse é o primeiro que a gente está fazendo de maneira virtual e aberta, né? Com ampla participação, do público. Então, ele é desenvolvido, né, o projeto, por professores e alunos do programa de pós-graduação em Engenharia de Infraestrutura Aeronáutica, o programa conta com duas áreas de atuação, que são infraestrutura aeroportuária, transporte aéreo e aeroportos, e inclusive a gente está fazendo um pouco, né, de divulgação, porque agora, 1º de setembro, iniciam as inscrições para o primeiro semestre de 2022, e a ideia é que a gente tenha aí divulgação do tipo de trabalho, né, que a gente desenvolve, temáticas e tudo mais. Então, a gente vai ter três painéis, como eu já comentei antes. Um de abertura, que é esse que a gente vai realizar agora. Depois, uma parte de apresentações das etapas do projeto. E o projeto tem 11 etapas originais, né, das quais a gente vai ter apresentação de algumas delas. E pediria que fechassem os microfones, por favor, para facilitar a comunicação. Obrigada. E eu queria passar alguns avisos gerais aí, né, para o evento. Tá? A gente vai ter, então, essas sessões com alguns intervalos para café, né, como se fosse um evento real, presencial, para que a gente possa respirar um pouquinho também, e um intervalo de almoço. Durante os painéis, né, de apresentações, a gente vai ter sempre a mesma dinâmica, durante as apresentações. Então, a gente tem uma apresentação de 20 minutos pelo professor, coordenador da etapa, depois uma mediação pelo pessoal da SAC, de mais ou menos 10 minutos, e finalmente perguntas do chat, né? E nesse sentido, a gente incentiva que a interação aconteça através do chat, porque a gente não vai permitir abertura de microfones para interação direta, né? A gente está até hoje de manhã com 258 inscritos, então a gente deve ter uma circulação bastante grande de pessoas, e isso pode dificultar bastante. Se três inventarem de abrir o microfone ao mesmo tempo, ninguém se entende, né? Então, por isso, a gente vai ter um mediador de chat que vai ficar anotando, né, registrando as Tem isso aqui não? perguntas e passando essas perguntas, passando as perguntas para quem estiver realizando a apresentação, para o professor. Né? À frente do chat nós temos o professor Evandro e a professora Giovana, né, aqui do ITA, que vão ficar responsáveis aí por todo esse direcionamento. Então eu pediria que os mediadores, né, tanto da SAC, quanto o professor Evandro, quanto a professora Giovana, na sequência da apresentação, já entrassem com as suas considerações. Eu não vou precisar ficar chamando vocês, eu acho que isso melhora a dinâmica, tá bom? Sobre os certificados, vão ser enviados na semana que vem, tá? Para todos os participantes. Quem não fez a inscrição e entrou direto pelo link, eu peço que preencha, né, a inscrição no formulário. Depois eu vou passar o link do formulário aqui no chat também,
para que a gente tenha as informações corretas, porque no momento que eu busco aqui, né, às vezes tem só o primeiro nome, não tem o sobrenome, e isso dificulta bastante a emissão do certificado. Então, como última, né, informação geral, né, de novo, reforçar a questão dos microfones, né, sempre fechadinhos, e qualquer informação a gente está à disposição, então eu, a Raquel, o Adriana e o Makoto, que estão aí logados, podem ser acessados pelo chat também. Qualquer dúvida é só entrar em contato com a gente, né? Então, vamos passar para a parte mais formal, né, do evento, para compor nossa mesa de abertura. A dinâmica, apesar de ser online, a gente monta como se fosse, né, um evento presencial. Então, para compor a mesa de abertura, a gente tem o nosso reitor, professor Dr. Anderson Ribeiro Correia, né, nosso atual reitor, o secretário nacional de aviação civil, Roney Sagioro Glasman, a Fabiana Todesco, né, diretora de planejamento e gestão da SAC, o Eduardo Bernardi, diretor do Departamento de Investimentos da SAC, e o professor Cláudio Jorge, coordenador técnico do presente projeto, né, alvo desse webinário, o projeto InovaC. Então, eu queria passar primeiro a palavra para o secretário Rony, para suas palavras de abertura. Por favor, secretário. Obrigado, obrigado, professora Mariângela. Um bom dia a todos. Vocês estão conseguindo me ouvir bem aí? Eu tô numa rede alternativa aqui, porque a rede do Ministério me bloqueou aqui na entrada do WebEx. Eu acabei tendo que migrar para minha rede do 4G. Mas eu acho que está funcionando, né? Muito bem. Estamos Então, queria. escutando, sim. Ótimo, excelente. Bom, então, queria primeiramente agradecer aí, né, a professora Mariângela por essa brilhante coordenação. Queria cumprimentar o professor Anderson Correia, reitor do ITA, nosso parceiro já de longa data aí, desde os tempos de ANAC. Cumprimentar também o professor Cláudio Jorge, que está aqui, o nosso querido CJ. E demais, em nome, né, de vocês, cumprimentar também todos os demais presentes aí, professores, alunos e a comunidade aeroportuária, aeronáutica, a comunidade de aviação civil como um todo. Para nós é uma honra muito grande participar dessa parceria com o ITA. É uma parceria muito estratégica para a Secretaria Nacional de Aviação Civil e é uma parceria que traz para o Brasil essa coisa da academia se aproximando do mercado, se aproximando da política pública e a gente consegue trazer a academia para dentro da política pública, da execução da política pública, do planejamento da política pública. Isso para nós é muito importante, especialmente quando nós estamos falando de uma instituição com a expertise, com o nome, o know-how e a história que nós temos no ITA, né? O ITA realmente para nós é uma referência, é um orgulho nacional, né? Nosso setor de aviação civil, a nossa indústria aeronáutica, ela tem alguns ícones, né, de excelência global, de reconhecimento global. Um deles é o ITA, obviamente. Vale do Paraíba aí sempre despontando nesse ramo. Embraer também, logicamente, é outro ícone que nós temos. Orgulhos da aviação civil brasileira, mais do que da aviação civil, orgulho da aviação brasileira, seja ela civil, seja ela militar, mas são orgulhos que nós temos dessas instituições. E aí essa parceria, ela é mais do que estratégica, né? A gente ter, já falei isso para o CJ algumas vezes, para o Anderson também, a gente ter o selo, o carimbo e a garantia de qualidade de estudos promovidos em parceria com o ITA, isso nos coloca, de fato, num patamar diferenciado em termos de qualidade, seriedade, governança na condução desses projetos. De fato, a nossa parceria, ela que bom que ela é grande, é duradoura, né? A gente acabou recentemente de estender ela aí para início de 2023, né? Ela começou lá, se eu não me engano, em 2018, né, a parceria formal. Já haviam tratativas antes, mas a parceria foi formalizada em 2018. E nós temos obtido aí muitos casos de sucesso e casos de grande sucesso e repercussão nacional, né, dentro da nossa política pública. Eu queria citar, a parceria é muito grande, eu não vou conseguir falar de todos os projetos, mas eu queria rapidamente aqui, com palavras introdutórias, comentar três projetos que eu acho que tem nos ajudado muito
no desenvolvimento das nossas atividades. Um deles é o trabalho de seleção de sítios aeroportuários, né? Um trabalho totalmente inovador, trabalho muito sério, né? Essa parte de seleção de novos sítios aeroportuários, existia um vácuo de política pública nisso, né? Na verdade, toda vez que se falava de um novo sítio aeroportuário, eu lembro que quando eu trabalhava no departamento de outorgas, era diretor do departamento de outorgas, muita gente me perguntava: ah, mas como é que nasce um aeroporto, né? Como é que, assim, vou fazer um aeroporto? Aonde? Aqui, ali, acolá, aonde eu faço? E não se tinha, de fato, era uma coisa meio aleatória, né? Cada projeto nascia de um jeito, alguns já chegavam com uma área pré-determinada, outros chegavam ainda sem muita área. Lá no passado, o antigo IAC chegou a fazer alguns trabalhos preliminares de seleção de sítio aeroportuário, alguns até chegaram a ser implantados, outros não, mas de fato agora nós temos um trabalho muito profissional que pacifica, né, que tem metodologia, e a gente aqui no Ministério insiste muito nessa questão da metodologia. Precisamos ter um método para fazer as coisas, não podemos fazer as coisas da maneira que cada um quer fazer, porque, né, a ideia é que os gestores passam por aqui, mas os processos ficam. Então, independente dos gestores, a gente tem que ter processos, métodos estabelecidos, e aí nós temos um grande caso de sucesso, que é a metodologia de seleção de sítio, né? Uma metodologia totalmente objetiva, né? Que usa critérios e parâmetros objetivos, e isso nos ajuda muito, inclusive, na blindagem política, porque claro que seleção de sítio existe muitos interesses políticos e econômicos de que um aeroporto seja aqui ou ali, porque isso, né, o professor Anderson vai falar dos efeitos, dos impactos econômicos de um aeroporto, então é claro que tem muitos interesses em colocar o aeroporto num determinado local ou em outro. E aí, logicamente, o Ministério passava a ser alvo de muita, enfim, de muita tentativa de insistência de se fazer aqui ou de se fazer ali. E agora, com uma metodologia científica para isso, né, uma metodologia objetiva para isso, nós conseguimos blindar até politicamente aí o Ministério e falar: olha, o critério, ele é um critério técnico, ele não tem subjetividade, ou pelo menos tem um baixo nível de subjetividade nessa seleção. Então, eu destaco esse projeto, destaco um projeto muito importante que vem numa onda de incentivo à aviação geral no Brasil, que é o capítulo, né, do Plano Aeroviário Nacional, que vai falar da aviação geral. Ele está sendo construído também por meio dessa parceria com o ITA, e de fato é muito importante, porque o Brasil é um país que tem mais de 5 mil municípios, né, dos quais apenas 150, varia um pouco esse número, mas cerca de 150 conectados com aviação regular. Todos os outros, as outras localidades do país, elas são conectadas pela aviação geral. Então, nós temos uma aviação geral no Brasil, que é uma das maiores do mundo, que tem uma importância estratégica incrível, né, e que nós, de fato, precisamos inserir a aviação geral no contexto de planejamento aeroportuário, para viabilização de investimentos. Então, de fato, esse projeto também da aviação geral, colocando a aviação geral aí dentro, de maneira formal, né, dentro do nosso planejamento, é muito importante, e o ITA tem sido aí um grande parceiro, primeiro no sentido de ouvir, né, todos os stakeholders dessa aviação geral, que são muitos. Aviação geral, como o próprio nome fala, ela é geral, então ela pega desde o pequeno avião, do aerodesporto, até um transporte aeromédico complexo, uma UTI aérea, né, aviões de médio até grande porte também, às vezes operam na aviação geral, jatos intercontinentais e etc. Então, a aviação geral é um mundo gigante, né, um mundo diverso, e de fato nós precisamos ter, de maneira formal, a aviação geral inserida no nosso planejamento. E novamente o ITA traz essa chancela, essa credibilidade, né, e esse know-how que o Instituto tem no sentido de trazer bons estudos. Então, destaco também o trabalho da aviação geral, que está em desenvolvimento, e destaco também o trabalho, que eu acho que o professor Anderson é o líder desse projeto, vai explanar com relação a ele, que são os efeitos, os impactos econômicos, né, as externalidades econômicas e de bem-estar para a sociedade, né, da atividade aeroportuária, da aviação comercial, da aviação geral. Todos nós sabemos que aonde chega a aviação, chega desenvolvimento econômico, chega desenvolvimento social, né? Chegam várias externalidades e que resultam em bem-estar para a população, né? O papel da política pública é de trazer o bem-estar para a população.
por meio do desenvolvimento econômico, desenvolvimento da infraestrutura, prestação de serviços públicos adequados, viabilização da atividade econômica naquelas localidades, e tudo isso está, intrinsecamente relacionado com a aviação civil, com a chegada de um aeroporto, com a chegada de um avião. De fato, a gente sabe quão alterada é para o bem, né, a dinâmica de uma cidade, de uma região, quando se tem um aeroporto. Eu venho do interior do Brasil, eu sou do interior de Minas Gerais, e lá a gente percebe claramente o que é uma região atendida por transporte aéreo, né, a diferença dessa região em termos de dinamismo econômico com relação a uma região não atendida por transporte aéreo. De fato, o transporte aéreo, ele tem um papel indutor de atividade econômica gigantesco, né? Então, de fato, a gente percebe a importância de se mensurar esses ganhos, porque a gente discute muito a política pública, e ao discutir a política pública de ter aviação civil aqui e ali, de crescer a aviação civil, é muito importante que nós tenhamos mapeados todas essas benesses e essas externalidades positivas trazidas pelo transporte aéreo. Então, de fato, eu queria destacar, né, destacando todos os projetos dessa parceria, mas especialmente esses três: seleção de sítios, aviação geral e os impactos e efeitos econômicos do transporte aéreo. Então, trazendo esses três exemplos aqui, eu acho que fica claro a relevância, a importância e a estratégia dessa nossa parceria com o ITA, e nós esperamos que ela seja de fato muito duradoura, que ela continue aí com avance com novos projetos e essa aproximação, né, da política pública, né, do Ministério como o policymaker, né, o fazedor da política pública, com a academia, né, trazendo aí a expertise, a academia, esse olhar isento da academia, né, para dentro da política pública, nos norteando aí, nos dando insumos e nos dando instrumentos para trabalhar a política pública de maneira mais correta, de maneira mais fiel aos anseios da sociedade. Então, eu queria agradecer enormemente essa parceria com o ITA, agradecer novamente professor Anderson, professor CJ, professora Mariângela, em nome de quem eu agradeço a todos os alunos e professores que participam desse nosso projeto. Coloco mais uma vez a Secretaria Nacional de Aviação Civil, Ministério da Infraestrutura, em nome do nosso ministro Tarcísio de Freitas, totalmente à disposição para avançarmos com essas agendas que, de fato, são muito estratégicas para nós. Então, queria agradecer pela oportunidade de estar aqui, desejar a todos um bom dia de trabalho, um dia produtivo e falar que a secretaria está sempre à disposição para a gente continuar os projetos. Um forte abraço a todos aí, um prazer estar aqui com vocês. Obrigada, secretário. Eu passo a palavra ao professor, Dr. Anderson Ribeiro Correia, nosso reitor, para as boas-vindas e palavras iniciais aí de nosso evento. Obrigado, Mariângela. Bom dia a todas as pessoas que estão presentes, em especial ao secretário Rony, do Ministério da Infraestrutura, do ministro Tarcísio, que veio o ano passado ministrar aula inaugural aqui. Foi muito, muito bacana a presença dele. E o secretário Rony, a gente já trabalhou junto na ANAC, já quando eu estava lá em 2007. Eu era superintendente de infraestrutura aeroportuária. O Rony, na época, ele trabalhava lá na superintendência de regulação econômica, né, serviços aéreos à época, né, e trabalhava com o diretor Marcelo Guaranis, né, que hoje é lá secretário executivo do Ministério da Economia. E a gente estava fundando a ANAC, na verdade, que a ANAC ela estava ainda no período de transição entre o Ministério da Aeronáutica e o Ministério da Defesa à época, e depois passou para o Ministério da Transporte, Infraestrutura, etc., né? Saudar os demais presentes também, a Fabiana, né, que é diretora também da SAC, ex-aluna nossa aqui do ITA, o Eduardo também, que é diretor da SAC, também trabalhei com ele lá na ANAC, né? E todos os participantes, eu estava tentando dar uma rodada aí para ver se eu conhecia as pessoas que estão presentes, né? Eu vi o Fernando Vieira, que é da Infraero, acho que ele é da turma 86 do ITA. O Douglas Targa, que fez mestrado aqui com a gente, trabalhou também lá na ANAC na minha época. O Tosi, que é ex-aluno do nosso doutorado, que é diretor da FATEC, também tá apoiando a gente aqui nos projetos. O Tariq, que é da turma 2000 do ITA, também trabalha na ANAC lá. Então, ou seja,
todos os participantes, né? E é uma satisfação muito grande estar fazendo parte aqui desse evento, né? E ter o ITA aqui à frente dessa iniciativa junto com a SAC. É um projeto assim que eu ajudei a começar. Na época, o secretário Dario era secretário da Aviação Civil, e ele é ex-aluno nosso, né? Ele veio aqui numa formatura aqui de pós-graduação, acho que a Fabiana veio junto. E aí ele foi para a Ninfa da formatura, e depois a gente almoçou com ele. Eu falei, ô Raiz, por que que o ITA não pode apoiar mais a SAC, né? Eu falei, ô Raiz, por que que o ITA não pode apoiar mais a SAC, né? Eu peço, por favor, que fechem os microfones. Alguém entrou com o microfone aberto, com som alto de fundo. Peço desculpas, reitor. E aí, ou seja, Pode continuar. o secretário, eu, a Fabiana estava lá à época, fez que é o ITA, buscou os temas de interesse que acabaram gerando esses novos temas. Quando o secretário Rony viu, ele deu o um impulso aí à iniciativa e na continuidade, e foi também no, no, nos projetos. Isso é muito interessante. Assim, a importância do ITA entrar nesse projeto, eu ia falar porque quando eu estava lá na CAPES, na presidência, eu estava fazendo uma mudança na avaliação da pós-graduação brasileira. Agora ela continua em evolução, né, a mudança da avaliação, para que as universidades deem mais impacto social, para que o trabalho da universidade não seja somente acadêmico, mas que ele tenha um impacto social, impacto na sociedade. Eu fico muito feliz porque o próprio secretário, quando abre o evento, ele fala de três projetos que têm impacto na atividade. Ele não está dizendo só impacto acadêmico. Porque impacto acadêmico, isso já é garantido já. É óbvio que quando a gente forma mestre, doutor, forma engenheiros, publica artigos científicos, teses, coloca na biblioteca e esses trabalhos estão disponíveis, é óbvio que vai ter impacto acadêmico. Nem sempre, mas sim, isso a Academia Brasileira já conseguiu capitalizar isso. O Brasil já é, dentre os países do mundo, que mais publicam. Chegou a ser 13º país do mundo em termos de publicações científicas absolutas. Isso é um diferencial muito grande. Agora, o impacto social, ele vem quando o nosso trabalho, ele impacta positivamente a sociedade. E a sociedade consegue transformar esse ganho acadêmico em resultados para o pagador de impostos e resultados técnicos, resultados que, como disse o secretário, ajudam a formular políticas que tragam bem-estar para o cidadão e que o cidadão ele seja recompensado pelo imposto que ele está sendo pago, com o retorno de serviços aéreos adequados, aeroportos projetados com a melhor técnica possível, sítios selecionados nos locais adequados, corretos, sem interferência política desnecessária. Então, uma das formas de emitir impacto social, eu já vou dizer aqui pela própria mensagem da Mariângela no começo, o número de participantes nessa live. E os participantes, a maior parte é de fora do ITA. Porque, às vezes, a gente da academia, a gente faz eventos, pode lotar 1.000 pessoas em um evento. Aí você vai olhar. Quem são essas 1.000 pessoas? Elas são de todos da própria universidade. Então, ou seja, a própria universidade está se beneficiando com um evento. E esse evento nosso aqui, se a gente for contabilizar, até pelos nomes que eu mencionei, são pessoas de fora do ITA. Então, ou seja, nós estamos trazendo aqui uma novidade científica e acadêmica, e que as pessoas que são do governo federal, do governo estadual, dos governos municipais, das empresas. Estou vendo aqui o Saraiva, nosso ex-aluno lá da InfraWay. Empresas privadas, Embraer, ABAG. Então, isso é muito bacana. Outra forma de medir impacto social são as entregas. O próprio secretário já disse. Manuais, ferramentas, relatórios técnicos. Ou seja, produtos que, uma vez que termine esse projeto, não ficou só naquele período do projeto, mas para o começo, meio e fim. E essa ferramenta vai ser útil, então, para quem for tomar uma decisão, para quem for projetar, para quem for analisar
e para quem for pesquisar mais sobre o assunto. Essas entregas são importantes e o professor Cláudio Jorge, que é o coordenador do projeto, ele sempre está muito atento a isso, porque ele já tem experiência já de longa data, de ter as entregas. Não apenas aquele conhecimento foi útil ali para pagar os bolsistas, para fazer uma série de atividades, mas para que isso seja devolvido aí para a sociedade. E para finalizar nessa parte de impacto social, eu acho que uma entrega boa também são os profissionais que o ITA entrega. Isso é muito importante. Porque são as pessoas que vão fazer a diferença. De nada adianta entregar os relatórios, os softwares, entregar as ferramentas, se não tiver pessoas capazes que possam usar, que saibam desempenhar. E aí as universidades promovem essa formação e o ITA juntamente faz igualmente. Né? Formando pessoas. Eu mesmo fico feliz porque na minha carreira aqui no ITA, na minha curta carreira como professor, eu já formei 6 doutores. E desses 6 doutores, 3 estão nesse projeto aqui da SAC. Então, ou seja, né, fora os mestres também que estão participando. Então, Giovana, o Tosi e a Michele, que eu orientei no doutorado, o Tosi foi juntamente comigo também, e já estão, então, liderando temas aqui dentro. E fora os ex-alunos que eu mencionei, né, que já estão em todos os setores. Eu lembro que uma vez o nosso ex-reitor Carlos Pacheco fez um levantamento e descobriu que a ANAC é uma das maiores empregadoras do ITA. Primeiro, Comando Aeronáutica, Embraer, e já na sequência a ANAC. Porque a ANAC, quando abriu o concurso, muitos ex-alunos da graduação, mestrado, doutorado, prestaram. Até deu uma esvaziada na Embraer. Eu lembro só, aqui só de São José dos Campos, 80 foram aprovados no concurso da ANAC. A maior parte é ex-alunos do ITA. Bom, para finalizar, eu acho que assim, trazer impacto social, como eu mencionei, é importante, mas também é importante que os outros impactos continuem. Por que eu estou falando isso? É comum, às vezes, nas universidades, eles fazerem o que a gente está fazendo, prestando um serviço social, mas esquece da atividade fim da universidade. E aí a universidade ela vira uma consultoria. Ela começa a desviar a sua função. Em vez de fazer a atividade própria dela, cria as fundações, começa a prestar serviço, faz consultorias, entrega um monte de coisa, e aí chega o reitor e fala, mas você não está mais dando aula, você não está mais orientando, doutorado, você não está mais publicando, só quer trabalhar só para a indústria, só quer servir para fora, e aí fica aquele conflito. Ah, mas como que você vai, qual que você vai escolher? E nesse projeto com a SAC, a gente não tem esse conflito. Por que não tem o conflito? Porque a atividade está sendo feita por meio dos outros impactos que a universidade oferece. Que eu vou, são 4 outros impactos que eu vou falar rapidamente. Primeiro, impacto científico. Esse projeto tem impacto científico também. Aliás, nós estamos tendo recorde de publicações científicas aqui na divisão de infraestrutura. Cooperação internacional. Vários desses projetos estão contando com assessorias e com contatos internacionais que o ITA possui. Formação de RH. Muitos dos participantes desse projeto estão, no momento, desenvolvendo a graduação, o mestrado, o doutorado, por meio desses projetos. E, finalmente, de inovação, trazendo coisas novas e ferramentas. E esse projeto está trazendo novas ferramentas, né, como será apresentado durante todo o dia. Então, eu queria, assim, profundamente agradecer ao secretário por essa parceria e pela continuidade da parceria. Agradecer a Fabiana por ter trabalhado desde a criação nessa parceria e agora no andamento, e agradecer a todos os pesquisadores, seja da parte da SAC ou da parte do ITA, que estão liderando as iniciativas, e desejar um excelente evento para que a gente consiga avançar ainda mais nesses assuntos. Obrigada, reitor. Eu passo a palavra para a Fabiana, grande interlocutora nossa aí, desde a idealização do projeto, como citado por nosso reitor. Obrigada, professora Maria Ângela. Primeiramente, queria dizer, é uma honra para mim estar nesse evento. Queria dizer bom dia, secretário Rony, bom dia, reitor Anderson, bom dia, professor Miller, o professor foi meu orientador, professor CJ. Bom, eu tenho, como todos sabem, eu tenho um carinho muito especial pela instituição, fui aluna de mestrado,
Mais do que isso, sou resultado também desse trabalho do ITA. E eu diria mais, eu sou resultado do trabalho das instituições públicas federais do Brasil, né? A formação acadêmica e a formação de preparação dos recursos humanos para o setor. Quando eu acredito muito nessa parceria, como o secretário mencionou, toda a equipe, aqui eu tenho o Antônio, que está trabalhando com vocês também, toda a equipe, nós acreditamos nessa parceria da indústria, o governo, a indústria e as universidades. Quando olhamos assim, para o mercado de referência, quando eu falo assim, olha, qual é a referência no mercado da aviação civil, né? Olhando para os Estados Unidos, eu sempre comento com o secretário Rony. E uma das coisas que eu vejo é esse tripé, né? A gente conversa, nós conversamos muito com a FAA, conversamos com o governo americano, com a indústria americana, e olhamos para as referências de estudos no setor e vemos que existe esse tripé muito forte no mercado americano. Então, é justamente isso que eu acredito. Assim, a excelência do trabalho, ele vem não no trabalho individual, mas sim no trabalho conjunto. Cada um tem os seus objetivos. No caso da universidade, como o professor, como o reitor disse, a ciência, o desenvolvimento da inovação, ele tem o seu tempo, não pode ser voltado totalmente para uma consultoria. Tem a questão da formação dos alunos, as próximas gerações, né? Em algum momento nós aqui vamos nos aposentar, então os alunos que estão aqui serão os futuros, né? A futura Fabiana, o futuro Eduardo, que está vindo aqui, Antônio, nós estamos trabalhando aqui. Então, nós queremos justamente motivar e que vocês venham ainda com mais conhecimento e preparação para continuar esse setor com a referência que o Brasil tem sido nas discussões no mundo lá fora. Hoje ainda eu considero o mercado no desenvolvimento tem sido um mercado americano, mas ele já também nem é, nos nas inovações já está mudando. E é interessante que quando nós vamos lá fora para discutir nos grupos internacionais, com os consultores internacionais e com a indústria, o próprio secretário Rony sabe disso, porque ele tem contato muito com os concessionários internacionais dos aeroportos, é muito interessante. E eu fico orgulhosa como brasileira, orgulhosa pela estrutura que o Brasil está formado, né, de ensino e de governo e de indústria. É que nós temos um nível de conhecimento na área de aviação civil que se compara com nível de conhecimento alto. Nós não ficamos para trás em nenhum país em discussões. Os modelos de concessões aeroportuárias, as questões de inovações tecnológicas, as discussões sobre soluções de regulação e fiscalização. Nós somos referências na América Latina. A capacidade. Quando você vai para uma discussão num grupo, nós somos respeitados do ponto de vista de referência de discussão técnica. Em todas as áreas, quando se trata de aviação civil, isso é resultado de um trabalho conjunto. Isso é um resultado de um trabalho do que está acontecendo agora, justamente da indústria, do governo e das universidades. E o que significa esse trabalho conjunto? É justamente vocês todos saberem quais são os desafios, qual é o trabalho, o que tem que seguir. Então, a partir do momento que nós observamos essa dificuldade do ponto de vista da política pública, de identificar um sítio ou de analisar um projeto e vocês têm o tempo e várias cabeças pensantes para nos apoiar, a secretaria é uma equipe pequena. Então, tendo esse suporte, o resultado ele é potencialmente muito mais benéfico, tem uma eficiência no setor, com benefícios econômicos de outra dimensão. Então, eu acredito sim, sempre falo para o Rony, nesse tripé, lá no meu departamento, no departamento que eu trabalho, nós somos responsáveis da parte de recursos humanos e a coordenação da Conaero, que também é a coordenação com os órgãos, as autoridades do setor,
as autoridades aeroportuárias, Polícia Federal, Receita Federal, então, todos os órgãos do governo, mais a indústria, todas as associações das indústrias, e essa relação com a indústria, para planejar com a indústria e com as universidades para planejamento e estudos. E o que observo é que o resultado desse trabalho é, nós colocamos o Brasil nas discussões de aviação civil aqui dentro, comparando com os outros modais de transporte, e o Brasil lá fora no patamar de referência. O próprio Rony coloca, né? Nós observamos, nós no Ministério da Infraestrutura estamos numa política pública em conjunto com os outros modos de transporte. Nós, quando vamos discutir com as outras secretarias dos outros modos de transporte, eles falam, vocês são referências, vocês não têm problema, o problema de vocês é muito mais fácil. Não é que os problemas são mais fáceis, é que as soluções pensadas, elas são pensadas de forma tão conjunta com as universidades e com a indústria, que elas são mais eficientes. Porque quando eu observo o que é feito nos outros modos de transporte, é que realmente falta esse nível de maturidade e essa relação e coordenação, um trabalho colaborativo, coordenado e conjunto. Então, queria muito agradecer, eu sou resultado desse processo, né? Tudo que eu conquistei na minha vida pessoal e profissional é resultado dessa formação, em que também foi o governo que, né, as universidades me possibilitaram. E para mim é uma forma de dar um retorno, né? De agradecer e dar um retorno e possibilidade para que se desenvolvam outros alunos também, que no futuro tenham outros alunos nessa situação também, de com esse conhecimento, mais conhecimentos ainda, para trabalhar e continuar, que a aviação civil no Brasil continue sendo referência, como ela já é. Nós somos o grupo 1 da OACE, as discussões, nós somos referência em discussões sobre facilitação, nós somos referência em discussões sobre segurança operacional, sobre security. Eu só tenho a dizer que eu tenho muito orgulho no que eu trabalho e muito orgulho das instituições, principalmente do ITA e lá do Ministério da Infraestrutura nessa área, justamente por esse trabalho colaborativo com a indústria e as universidades. E para os alunos que estão me ouvindo, venha para o setor, é muito interessante, é desafiante e tem uma relação com os países lá fora, com as discussões, e nós continuamos sendo referência nessas discussões e temos muitos desafios ainda para sermos, resolvermos mais ainda nossos problemas. Muito obrigada. Obrigada, Fabiana. Eu esqueci de citar, né? A Fabiana é diretora de planejamento e gestão da SAC. Esqueci de te fazer essa mínima apresentação, Fabiana. Então, eu queria passar a palavra para o Eduardo Bernardi, e aí sim, agora falando direitinho, né? Ele é diretor do Departamento de Investimentos aí da Secretaria de Aviação Civil, e está com você, Eduardo. Obrigado. Primeiramente, queria agradecer o convite e cumprimentar o reitorandos, professora Maria Ângela, o CJ, toda a equipe do ITA, nosso secretário Rony, a Fabiana, que estava tão bem vendendo aí o peixe do ITA, convidando todos para a universidade. Achei bem interessante, né, Fabiana? Mostra a satisfação do período que você teve aí, que é uma coisa que a gente leva para a vida toda, né? E eu acho que a palavra, pelo menos do nosso objeto, que a gente tem trabalhado junto com o ITA, essa parceria, é como até o Rony citou lá no início, uma aplicação prática desses resultados. É o resultado que vem da indústria, vem da parceria, vem da academia, e a gente já vê a aplicação prática disso. O Manual de Prospecção de Sítios foi recentemente publicado, ele foi resultado de várias idas a campo. A gente tem umas histórias até engraçadas, depois eu acho que o CJ vai comentar alguma coisa, o Márcio também, a gente tem histórias engraçadas de campo, mas foi uma coisa bem evolutiva, né? Até que se chegou a uma metodologia mais robusta, publicada, já recebemos vários elogios, continuam tendo trabalhos práticos, a gente já teve mais de 6 localidades com a prospecção efetuada já dentro da metodologia colocada no manual. Um outro produto que a gente tem também como apoio, começou basicamente como um apoio a uma falta de pessoal nossa, realmente, a parte da análise dos projetos. A gente tinha
um volume muito grande de projetos, uma equipe reduzida, a Fabiana já colocou, a SAC não é uma equipe muito grande, é uma equipe, eu diria que ainda somos uma equipe muito qualificada, mas nós ainda somos uma equipe pequena. O ITA veio nos ajudar nessa parte de análise de projetos, e isso acabou evoluindo para uma... era para ter montado um checklist, acabou que agora está virando um grande manual de projetos aeroportuários, um manual nacional, que mostra não só, o objeto não é colocar como se cumpre os regulamentos da aviação civil, da ANAC, do DCS, mas sim como é que se confecciona um projeto, o que se espera de um projeto, qual a aplicação prática de um projeto, como é que eu uso esse projeto para depois gerenciar uma obra. Então a gente vê aí o link muito prático das atividades. As análises de projetos já têm resultados práticos, né? O primeiro que o ITA trabalhou na parceria foi o aeroporto de Maringá, a obra está concluída, vamos ter a inauguração agora no mês de setembro. Teve outros, como Passo Fundo, Governador Valadares, Joaçaba, Bom Jesus, que já são obras em andamento, um projeto de alta qualidade. E isso se tornou realidade pelo trabalho conjunto da SAC com o ITA. Então, a gente vê a academia vindo muito forte nesse apoio ao setor público e isso tornando-se realidade com a execução de obras, com a execução de investimentos, com a publicação de ferramentas, o manual de prospecção, o futuro manual de projetos. E ainda agora, no próximo projeto que nós já estamos trabalhando com a equipe do ITA, esperamos poder iniciar ainda esse ano, de avaliação dos pavimentos aeroportuários, a ideia é similar, a ideia é que a gente tenha uma metodologia nacional para essa avaliação, tenha critérios de ensaios confiáveis, trabalhemos junto com a ANAC, com o ITA, na montagem dessa estruturação, e eu acho que isso vai ser outra coisa de grande impacto também para a sociedade, para toda a comunidade aeroportuária, e novamente trazendo esse link sempre da universidade com a execução direta, com os trabalhos em campo. Então a gente só tem a agradecer, eu acho que já foi bem colocado por todos, a parceria continua, a ideia é talvez ampliá-la, né? A gente estava conversando eu e a Fabiana sobre a possibilidade de buscar uma criação, a gente tem projetos aí ainda precisando ser desenvolvidos, esse da avaliação dos pavimentos é novo, eu tenho certeza que ele vai gerar outras atividades em breve. Com certeza a gente vai ter sugestões dos nossos manuais. O manual de prospecção mesmo já está publicado no site do Ministério. Tem um link lá já, um formulário para contribuições. A gente espera que venham realmente, que a gente possa revisar, possa aprimorar isso, contando sempre com a parceria do ITA e com a parceria de toda a comunidade aeroportuária. Então, novamente, agradecemos a todos e um bom dia de trabalho a toda a equipe. Muito obrigado. Obrigada, Eduardo. Agora eu queria passar a palavra, então, para o professor Cláudio Jorge, coordenador do projeto, que, além de tudo, vai fazer uma breve apresentação, né, sobre o escopo geral do projeto, para que depois a gente possa passar para as apresentações individuais. Vamos lá, CJ. Teu microfone está fechado, CJ. Pronto, está aberto agora? Bom dia a Sim, todos. Com certeza. Ao nosso reitor, professor Anderson, ao nosso secretário, Rony, Fabiana, Mariângela, o Eduardo, o Márcio, estou vendo aqui também, professor Renuzente Careca. Bom, vamos ver se eu consigo fazer a apresentação, se dá certo essa apresentação, ou se você, Mariângela, daí vai fazer. Quero compartilhar o conteúdo. Qualquer coisa a gente apoia, CJ. Vê se já está saindo. Já iniciou. Pronto. Só colocar em modo de apresentação. Ok. Pronto. Ok, então. Isso. Bom, vou fazer uma apresentação geral, né, nos meus 10 minutos previstos, né? O que compõe, então, esse nosso projeto Inova AC, né? Que trata-se, na realidade, de estudos, né? Diagnósticos, estudos, pesquisas visando a inovação e o aperfeiçoamento do sistema de aviação civil brasileiro. Então, foi um processo iniciado em 2018, no final de 2018, né? E previsto para se encerrar, eram 3 anos, mas já foi prorrogado por mais 2 anos. Está no áudio? Oi? Oi, algum problema? Bom, vou seguir. Acho que alguém entrou com o microfone aberto, mas já está fechado. Ah, tá bom, então. Legal. O projeto, na realidade, então, compõe-se de duas vertentes, chamadas de objeto 1 e objeto 2. O primeiro são estudos referentes à gestão, operação aeroportuária e estudos para acompanhamento e fomento
do setor de aviação civil. Esse é o objeto 1. O objeto 2 são os estudos em apoio aos investimentos em aeroportos regionais. Então é mais específico. No objeto 1, nós tínhamos previsto 8 etapas iniciais, né, que iam sendo acionadas na medida da disponibilidade também do pessoal da SAC. Né? Todas essas 8 atividades, esses 8 projetos, digamos assim, eram de interesse naquela oportunidade, mas alguns o interesse mais imediato e outros no decorrer do tempo do projeto, de todo o projeto. Então, nós temos aí etapa 1, 3, 4 e 8 foram concluídas. Né? A etapa 2 foi ativada em agosto desse ano, quer dizer, é uma etapa recentemente ativada. E a etapa 7 foi ativada em maio do ano passado, em 2020. Né? Essa etapa do 7, que ainda está em andamento, é o professor Anderson, é o coordenador, e ele fará uma apresentação daqui a pouquinho. Ainda nesta manhã. Então, as etapas, só para fazer um chamamento, né? A primeira etapa é a medição de desempenho dos pontos de processamento de passageiros e bagagens do aeroporto. A gente chamou de MEDIT, né? Medida de desempenho. Então, essa foi a etapa 1 do objeto 1. E agora, no início da tarde, a professora Giovanna, sua coordenadora, fará uma apresentação, um detalhamento. E essa etapa já foi concluída. Outra etapa concluída é a etapa 3, definição de metodologia para medição de capacidade e saturação das áreas de circulação de um TPS. Então, isso tem um monte de trabalhos e modelos de mensuramento de diversas áreas, check-in, área de pré-embarque, mas nas áreas de circulação a coisa ficava, não, bota lá o corredor, bota lá a escada, etc. Então, foi concluído esse trabalho, né, considerados então os corredores, as escadas, as rampas, as escadas rolantes. Também foi um trabalho concluído pela professora Giovanna, coordenadora, e também durante a tarde, 14h40, ela fará um detalhamento desse trabalho que foi concluído. Outro, etapa 4, uma etapa bastante, um pouco mais complexa, digamos assim, mais longa, né, que está em andamento. Na realidade, ela foi concluída dentro do que foi previsto, mas há um interesse em dar continuidade. Foram desenvolvidas diversas ferramentas, né, de análise do desempenho, né, de monitoramento do desempenho da malha aérea brasileira. Né, e o professor Miller e o professor Guterres vão fazer uma apresentação, um detalhamento do que foi feito e provavelmente do que deverá ser dado como continuidade. Esse é um projeto que deverá ser dado a continuidade ao longo aí de todo o Inova AC. O oitavo foi citado pelo nosso secretário, é o diagnóstico operacional do lado ar da aviação geral no Brasil. Visite para o estabelecimento de critérios de investimento. Então, esse também foi um projeto que foi inicialmente pensado num prazo curto, porque era quase que de imediato, a gente tinha que ter resultados imediatos, e ele acabou sendo um pouquinho alterada a sua programação para critérios de investimentos em aeródromos da aviação geral, que era o interesse do momento, a necessidade do momento, da criação do estabelecimento de modelo de priorização de investimentos para os aeródromos já existentes. Então, o professor Mauro Caetano, ainda na parte da manhã, no final da parte da manhã, fará então a apresentação desse modelo que foi desenvolvido e que contou com a participação de vários dos stakeholders que participam da aviação geral. Tratando-se agora da aviação regional, que é o objeto 2, foram previstos inicialmente 3 projetos, sendo que 2 na realidade, praticamente foram concluídos em termos de tempo, mas em função aí da pandemia, eles estão ainda em andamento, né? Porque dependem de algumas atividades externas que durante um certo período de tempo a gente estava não tendo essa possibilidade. Então, a etapa 1 foi um dos projetos citados pelo nosso secretário Rony, que foi a metodologia de escolha de sítio aeroportuário. Então, foi desenvolvida a metodologia, foi elaborado um manual dessa metodologia e foram feitos vários estudos de caso. Previsto inicialmente para serem feitos 5 estudos de caso. Né? E esses estudos de caso, alguns foram concluídos antes da pandemia, então, do Sudoeste Paranaense, de Maragogi, em Alagoas, do município de Conde, na Bahia. E depois entrou a pandemia e nós fizemos apenas os trabalhos de escritório
Então, definimos, né, alguns sítios potenciais para Caruaru, no Amazonas, para o Jalapão, lá no Tocantins, para Belém, né, o aeroporto substituto lá do Protásio, do aeroporto menor lá próximo ao Aeroporto Nacional de Cães, Belém, e em Arapiraca. Na realidade, nós estamos agora já numa fase, digamos assim, a reabertura das atividades externas. Nós estamos já agendando uma viagem, uma visita em campo para os sítios potenciais lá em Belém. Estamos tentando acertar agora para depois do sítio de Nazaré. Levar toda uma equipe para fazer a avaliação e completar o trabalho também em Belém. Porque esse trabalho vai ser apresentado no meio da tarde pelo professor Ivano, né, um dos seus principais líderes desse projeto. E o etapa 2, também podemos dizer que está em andamento, também estabeleceu um manual de projetos, também foi citado agora recentemente pelo Eduardo, e o acompanhamento de alguns projetos de aeroportos regionais. Né? Isso aí o Coronel Frank vai fazer, pesquisador, né? O Frank vai fazer uma apresentação no final da tarde, mostrando então esse manual de projetos, tanto nas disciplinas de infraestrutura quanto de edificações. Também é um material bastante interessante, que ainda está em desenvolvimento, mas mais pela, não tanto o manual praticamente está pronto, daqui a pouco vai ser publicado, vai ser disseminado, mas mais para poder continuar fazendo algumas aplicações. Então, isso é basicamente é o que consistiu, né, o início, né, o nascedouro do nosso do Inova AC, que a gente pretende estar compartilhando a ideia de dar continuidade, porque está sendo bastante profícuo, tanto para a SAC, para a Secretaria, como para a Instituição de Ensino e Pesquisa, que é o ITA, quanto para a sociedade, com os resultados que nós estamos obtendo. Legal? Obrigado, Maria, obrigado a todos aí. Obrigada, Cláudio Jorge. Antecipamos um pouquinho, né? Essa primeira etapa não tem interação direta, né? A ideia era mesmo como se fosse uma mesa de abertura, e agora, então, vamos passar para o intervalinho de café e retornamos às 10h15 para manter o horário, até por conta da entrada do pessoal. Né? O link vai continuar aberto, não teremos fechamento do link nesse intervalo, então vou fechar meu microfone, né? Vamos ficar aí uns 10 minutos de pausa para tomar um café, esticar a perna um pouquinho, que o dia vai ser longo, tá bom? Obrigado a todos, então com isso eu desmonto, né, o que seria a nossa mesa de abertura e passamos aí a fazer o intervalo. Obrigado a todos, obrigado secretário, obrigado reitor, Fabiana, Eduardo, CJ.